galera do Noob Rider Brasil, como é que vocês estão? Vocês estão bonzinhos? Galera, o vídeo de hoje é o seguinte. Andei fazendo uns vídeos aí de Pure Sound aqui pro canal, só com o som da motoca. Só que eu recebi aí alguns comentários dizendo que a captação do nosso microfone aqui tava pegando um pouco de vento. E aí eu andei pensando aqui numa forma de... Olha, a moto toda empoeirada. Uma forma de dar uma melhorada aí nessa captação de som. E o que eu pensei foi o seguinte: eu tenho essa lapelazinha aqui da 5, é uma lapela sem fio, e a ideia é o seguinte: tentar fazer aqui uma gravação em 2 canais de áudio. Um vai ser o áudio aqui que vai ser captado pelo nosso capacete. Ligou. Ligou. Aqui tá... Alô, alô, tá funcionando. E aí a gente coloca o nosso software aqui de... Vamos ver. Alô, som. Tá gravando. Tá gravando. Vamos descartar isso aqui. Eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou pegar esse microfonezinho aqui da 5 e vou colocar ele dentro do casaco aqui, ó, nas costas, ó. Na parte aqui que a gente coloca o protetor de coluna. Vou colocar ele aqui dentro, cara. Ver se esse negócio se armenga aqui vai dar certo. E a ideia de colocar ele aqui nas costas é o seguinte: é uma região aqui que pega pouco vento, né? Eu acho que eu botei ele pro lado errado. Vou deixar ele virado pro lado do escape. Deixar ele virado pro lado do escape, ó. Pra ver se fica melhor. Eu vi a galera botando dentro da mochila, mas a gente não quer carregar a mochila não. O Noob tá preguiçoso, cara. Vamos ver que bicho vai dar isso aqui. E é isso aí, galera. Vamos acompanhar esse experimento aqui do Noob. Pra quem tá chegando agora aí no canal, não deixe de se inscrever, deixar aquele like. Isso aí, galera, vamos meter o pé e vamos que vamos. Acho que eu vou diminuir mais um. Vou diminuir mais um aqui. Tá estourando. Coloquei em 3 dB agora. Acho que agora tá beleza, hein? Acho que agora tá melhor. Vamos deixar em 3 dB e vamos ver como é que vai ficar. Rapaz, tá um frio violento também aqui hoje, hein? E o bacana de fazer essa gravação com 2 canais é que eu posso escolher se eu quero deixar só o canal do som da moto ou a minha voz. E na minha voz aqui eu posso aplicar um redutor de ruído depois pra deixar só o áudio, tirar o barulho da moto dessa lapela aqui do capacete. E com isso eu fico com os 2 sons aí cristalinos, tanto o áudio do microfone quanto da lapela do capacete, quanto o áudio do som da moto. E eu tô com o DB Killer na moto, hein, galera. Eu coloquei o DB Killer de volta depois que a gente teve aquele problema lá na ignição da moto. Eu não sabia o que era. Acabei botando o DB Killer, mas confesso que eu acho que eu vou deixar essa moto com o DB Killer. Fica bem mais agradável de andar no dia a dia. Viagens longas aí, aquele barulho mais alto acaba cansando um pouco a mente da gente, cara. É bonito, mas chega uma hora que cansa, galera. A cabeça da gente fica meio pesada aí com esse barulho o dia inteiro no ouvido. Com o DB Killer aqui tá tranquilinho, em baixa rotação. E se a gente for pegar aí uma estrada, na hora que a gente chama no acelerador aqui, a bichinha grita. Galera, fazendo uma breve interrupção no vídeo aqui, a notícia que eu tenho pra vocês não é boa não. O Noob chegou em casa sem querer, não salvou o arquivo de áudio que a gente captou aqui no celular. Mas enfim, vou deixar o vídeo seguindo aí com vocês com o áudio do capacete mesmo. Desconsidera aí o ruído. Hoje tá um dia atípico aqui na região, bastante vento, mas dá pra curtir aí as paisagens e um pouco aí da motoca no sabadão aqui em Macaé. E é isso aí, galera, segue o vídeo aí e vamos que vamos.
quebra-mola, meu irmão. É isso aí, galera. Vamos ver o que vai dar essa experiência aqui. Vou botar aí no canal agora, sábado de manhã. Espero que vocês curtam aí. De repente aproveitem alguma dessas dicas aí para melhorar a qualidade aí do vídeo de vocês aí nos motovlogs. É isso aí, galera. Grande abraço, tamo junto, valeu, falou.